Irmãos, bom dia. Vamos abrir nossas Bíblias na primeira epístola de Pedro. Primeira epístola de Pedro, no capítulo 4. A partir do versículo 12. Amados, não estranheis o fogo ardente que surge no meio de vós, destinado a provar-vos, como se alguma coisa extraordinária vos estivesse acontecendo. Pelo contrário, alegrai-vos na medida em que sois coparticipantes dos sofrimentos de Cristo, para que também na revelação da sua glória vos alegreis exultando. Se pelo nome de Cristo sois injuriados, bem-aventurados sois, porque sobre vós repousa o Espírito da glória e de Deus. Vamos orar mais uma vez. Senhor, te damos graças pela tua bondade que temos podido experimentar desde o momento que chegamos aqui, Senhor. Obrigado, Senhor, pela vida dos irmãos. Obrigado por aquilo que o Senhor fez, está fazendo e fará na vida daqueles que te pertencem. Obrigado, Senhor, pela tua palavra. E nós nos encomendamos às tuas mãos, tuas boas mãos, com confiança, pedindo que o Senhor nos conduza e o Senhor mesmo fale o nosso coração. Ajuda-nos a nos aquietarmos e até os pés ouvirmos a tua voz. Em nome de Jesus, o nosso Senhor, oramos. Amém. Quando Pedro escreveu essa epístola, ele escreveu para um conjunto de pessoas que certamente estavam sob perseguição. Ele abre a epístola dizendo aos forasteiros na dispersão no Ponto, Galácia, Capadócia, Ásia, Bitínia. Ele diz, olha, aqueles que estão dispersos, sendo perseguidos nessa região, a eles Pedro escreveu essa epístola. E esses irmãos, eles estavam sendo perseguidos. E em consequência dessa perseguição, surgia sofrimento. E esse é um dos temas principais dessa epístola, sofrimento. Não é o nosso tema. Mas, de fato, a palavra sofrimento aparece na epístola de 1 Pedro mais vezes do que em qualquer outra epístola ou escrito do Novo Testamento. Aparece alguma coisa em torno de 16 vezes. A palavra sofrimento. E aqui nós temos um sentimento, nesses três versículos que lemos, que, de fato, aqueles leitores de Pedro estavam passando por aperto, por sofrimento. Contudo, Pedro os encoraja e diz, alegrai-vos, alegrai-vos. Agora, a palavra de Deus em nenhum momento nos ensina a gostarmos do sofrimento ou nos alegrarmos no sofrimento per si. Essa não é a questão. A questão é que, dependendo do sofrimento e dependendo da nossa reação ao sofrimento, algo de eterno é construído em nós. Algo de eterno é formado em nós. E por isso podemos e devemos nos alegrar. E nesse texto, o versículo 14 faz menção explícita ao Espírito Santo. E eu creio que, até de acordo com o tema dessa conferência, o que a gente deseja tentar ver juntos na palavra de Deus, é que muitas vezes, por detrás de sofrimentos e de situações difíceis, está aquela cuidadosa mão do Espírito Santo. E é por isso que o sofrimento pode, dependendo da nossa reação,
dependendo de como nós nos lançamos aos pés do Senhor, produzir para nós eterno peso de glória. Então, irmãos, a conferência, o tema central dela é o Espírito Santo na vida dos filhos de Deus. E a minha parte diz respeito a essas disposições do Espírito Santo em nossas vidas. Eu vou usar muitas vezes a palavra arranjo, os arranjos do Espírito Santo em nossa vida. Ao pensar na palavra arranjo, logo pensando arranjo de flores, né? A gente falar de arranjo, a gente pensa logo no arranjo de flores. Tenho certeza que os irmãos já viram arranjos de flores. Agora, os arranjos de flores, eles não são feitos assim, vai no jardim, corta algumas flores, pega aquele bolo, joga em algum lugar e diz, eis o arranjo de flor. Não é assim. Ao contrário, as flores, elas são colhidas e elas são organizadas de forma cuidadosa, selecionadas nos seus tipos, as cores. Às vezes, por detrás das flores, aparecem folhas em tom verde escuro, talvez, para ressaltar a cor das flores. Enfim, quando olhamos para um arranjo de flores, tenho certeza que ninguém olha para um arranjo de flores e imagina que aquilo aconteceu por um acaso. Nasceu desse jeito. Não. Houve alguém que arranjou, que fez, dispôs as flores daquele jeito, de forma a formar aquele arranjo. E o ponto que eu gostaria de insistir nesses períodos de manhã com os irmãos é que o Senhor, por meio do seu Espírito, cuidadosamente Ele arranja situações nas quais Ele nos coloca objetivando algo muito além de nós. Agora, sempre que imaginamos o Senhor, imaginamos o Espírito Santo, sempre pensamos naquilo que é, muitas vezes, bom e agradável. Porque, de fato, o nosso Senhor é o nosso bom pastor. Ele só nos faz bem, sempre. Mas nós estamos preparados, muitas vezes, para reconhecer isso em situações de aperto, em situações de dificuldade. E aqui nós vamos pegar esse trecho em 1 Pedro, emprestado. Porque ele foi escrito para aqueles que estavam sob perseguição em primeira mão, mas não apenas isso, ele se aplica a tantas outras situações que vão além da perseguição. Logo no capítulo 1, Pedro fala assim, se necessário sejais contristados por várias provações. Várias significa tanto em termos de muitas, quanto em termos de variadas. O arranjo, ele é multicor. Então as provações que nos vêm não são apenas na forma de perseguição. São as mais variadas situações. Eu quero com os irmãos, pela graça de Deus, com a ajuda do Senhor, do seu Espírito, considerarmos esse ponto ao longo desses trechos, né, desses períodos na manhã. E o que eu gostaria de tentar passar com os irmãos são alguns aspectos dessas disposições, desses arranjos que o Espírito Santo providencia para lidar conosco. Em primeiro lugar, hoje estaremos ocupados com isso a maior parte do tempo, eu gostaria de ver com os irmãos a necessidade que temos desses arranjos do Espírito Santo. A menos que nós vejamos que nós temos uma necessidade imensa de que o Espírito Santo trate conosco, lide conosco, nós não iremos muito longe. Então precisamos ver a necessidade. Também, e se o Senhor permitir, será amanhã, precisamos entender como se manifestam esses arranjos do Espírito Santo. Porque se eu partir do pressuposto que as disposições do Espírito Santo
Todas elas serão agradáveis, fáceis, simples, serão, abre aspas, uma bênção, fecha aspas. Possivelmente eu perca de vista e não consiga reconhecer boa parte das disposições e dos arranjos que o Espírito Santo preparará para a minha vida. Então, tendo visto a necessidade, tendo considerado um pouco como se manifestam, na quinta-feira, com a ajuda do Senhor, queremos considerar qual deve ser a nossa resposta a esses arranjos. Como devemos nós responder ao mover do Espírito Santo em nós e no nosso contexto. E, finalmente, na sexta-feira, pela graça de Deus, queremos entender um pouquinho dos resultados dos arranjos do Espírito Santo. Então, é isso que está diante de nós. Gostaria de convidar os irmãos, então, a passarmos esses dias em oração e consideração como precisamos de apreender essas verdades. E uma das coisas que me impressionou ao considerar esse tema, a impressão que a gente tem é que, à medida que o tempo se aproxima, e sabemos que a volta do Senhor está próxima, é quase como se o tempo estivesse curto demais, e aí o Espírito Santo precisa aumentar um pouco a temperatura das provas. E a frase que eu vou utilizar bastante para refletir esses arranjos, essas exposições muitas vezes difíceis e penosas que se nos apresentam, essa primeira frase que aparece no versículo 12 do capítulo 4 aqui em 1 Pedro: fogo ardente. Irmãos, fogo ardente. Agora, se você voltar a ler esse texto com cuidado, a impressão que temos, a clara impressão que temos, é que esse fogo ardente é uma situação permitida, arranjada pelo Espírito Santo para alcançar um objetivo. O próprio versículo 12 nos diz: destinado a aprovar-vos. Irmãos, dificuldades todos têm, inclusive os ímpios. Não estamos falando dessas dificuldades. Estamos falando de situações de fogo ardente que alguém, e esse alguém é a pessoa do Espírito Santo, cuidadosamente arranja com objetivo. Esse destinado significa com objetivo. Ele, ao fazê-lo, ele tem um objetivo. Ele tem um destino, algo ele deseja alcançar, e nós precisamos entender o que é isso. E tendo entendido isso, será tão mais fácil nós nos lançarmos aos pés do Senhor e dizer amém à vontade dele. Só que o Espírito Santo, claro, ele tem seus métodos, ele tem seus meios, que muitas vezes nós desconhecemos. Então, que grande perda nossa se nós não soubermos reconhecer a voz do nosso pastor amado na pessoa do seu Espírito Santo. Aquela voz suave, aquele sussurro do qual temos ouvido falar de noite. Então, pela graça do Senhor, irmãos, gostaríamos de passar por esses quatro pontos, começando hoje, tratando da necessidade que temos dos arranjos, das disposições, do trato do Espírito Santo em nossa vida. Só que antes de tocarmos especificamente nisso, eu gostaria, a título de ilustração, considerarmos um evento na vida do Senhor. E nesse evento, assim como que encapsulado nesse evento, encontramos esses quatro aspectos, né, que desejamos tratar aqui ao longo dessa semana. Esse evento é a tentação do Senhor Jesus Cristo. Vamos abrir juntos então em Mateus capítulo 4, apenas o versículo 1. A seguir, foi Jesus levado pelo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo. Preste atenção nesse versículo.
tem muitas informações importantes só nesse primeiro versículo. A seguir, foi Jesus levado pelo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo. Então, agora, ao considerarmos esses quatro aspectos, necessidade, manifestação, resposta e consequências, os resultados dos arranjos do Espírito Santo, na vida do Senhor nós o faremos, mas não nessa ordem, não nessa sequência. Então, vamos primeiro começar pelo segundo ponto, que é a manifestação. O que que aconteceu? Como é que surgiu? Aqui vemos, o texto começa assim, a seguir. Existe um calendário, existe um tempo em que o Espírito Santo determina, diz, é agora. Aquela situação é para ser agora. Não é em qualquer hora. Não é no nosso horário. Não é no nosso plano. É no horário, no calendário, na agenda de Deus. E o Espírito Santo, diz o texto, que levou o Senhor até o deserto para ser tentado pelo diabo. Então observe, irmãos, que aqui a origem, a iniciativa foi do Espírito Santo. E isso é fundamental para entendermos a manifestação. Porque não são quaisquer situações, não são todos os sofrimentos que serão como fogo ardente, mas são aquelas coisas que têm a sua origem no Espírito Santo. Ele determina, é hoje, é a partir de amanhã, é daqui uma semana, será assim. Então a manifestação começa com o próprio Espírito. E o que ele fez? Tomou o Senhor e o conduziu. Aqui diz, o levou ao deserto. Esse é outro aspecto importante. Ele não levou o Senhor a um spa para relaxar, né, e se sentir bem. Ele levou o Senhor ao deserto. Ah, não, mas no deserto? Ah, isso não é de Deus, não. É de Deus, sim. É de Deus, sim. A origem foi o Espírito Santo. E levou o Senhor, na sua soberania, ao deserto, com um objetivo, ser tentado pelo diabo. Então, precisamos entender que não basta julgar as situações pelo seu aspecto exterior e o quanto nós agradamos ou não delas, para determinar se aquela difícil situação é de Deus ou não. Precisamos gastar tempo aos pés do Senhor. E entenderemos que muitas situações são, sim, iniciativa de Deus, com um objetivo sublime. E em percebendo isso, precisamos dar uma resposta adequada. Daqui a pouquinho nós vamos falar da resposta do Senhor com respeito a esse evento. Mas vamos olhar esses versículos paralelos em outros, nos outros dois evangelhos que descrevem a tentação do Senhor, porque elas são instrutivos. Marcos capítulo 1, versículo 12. Segundo o estilo de Marcos, capítulo, versículo correspondente ao de Mateus é bem mais curto, muito mais objetivo. E aqui lemos apenas, e logo o Espírito o impeliu para o deserto. Lá em Mateus, diz que o Espírito levou o Senhor para o deserto. Aqui diz que impeliu. E esse verbo impelir, ele significa levar com força, com uso de firmeza. Se os irmãos olharem as ocorrências dessa palavra no Novo Testamento, encontrarão algo muito, muito curioso. E eu vou mencionar apenas uma ocorrência que dará a impressão certa, nos dá a entender, nos ajuda a compreender a firmeza do Espírito Santo referida nesse texto. Os irmãos sabem que ao longo do ministério do Senhor, ele entrou e purificou o templo duas vezes. Uma no início do seu ministério
uma vez ao final do seu ministério. Então, por duas vezes, ele entrou e, como dizemos, ele purificou o templo. Muito bem, a primeira vez, né, isso está descrito no capítulo 2 do Evangelho de João, lá diz assim, que tendo feito um azorrague de cordas, expulsou a todos do templo. Essa palavra expulsou, sabe que palavra que é? É a mesma palavra dessa que é aplicada ao Espírito, quando diz que ele o impeliu ao deserto. Os irmãos conseguem perceber a firmeza, a força envolvida nesse texto? Por que estou insistindo nesse ponto? É que muitas vezes, quando nós sentimos que somos impelidos com força, contrário à nossa vontade, muitas vezes, nós, por alguma razão, imaginamos que isso não pode ser de Deus. Isso não deve ser de Deus. E começamos a orar, às vezes, contrários à vontade de Deus. Não é de admirar que a nossa vida cristã, às vezes, avance tão pouco, amadureça tão pouco, porque o Senhor quer nos levar, às vezes, com força, impelindo-nos numa direção, e nós resistimos, nós queremos ir numa outra direção. Lucas capítulo 4. Esse, talvez possamos dizer que é o outro lado da moeda de Marcos capítulo 1, que Marcos capítulo 1 foca na firmeza, na determinação do Espírito Santo ao levar o Senhor para o deserto. Mas aqui lemos assim, capítulo 4, versículo 1, Jesus, cheio do Espírito Santo, voltou do Jordão e foi guiado pelo mesmo Espírito no deserto. Preste atenção que aqui não diz que ele foi guiado para o deserto. Isso é verdade também. Mateus capítulo 4. Mas aqui diz que, cheio do Espírito Santo, ele foi guiado pelo mesmo Espírito. Não há contradição aqui. O mesmo Espírito que nos enche, esse mesmo Espírito executará e trabalhará com firmeza em nós, conduzindo-nos muitas vezes para situações de fogo ardente, situações de deserto, para sermos provados. E aqui diz que ele foi conduzido pelo mesmo Espírito no deserto. No meio da situação, por mais difícil, aquecida que seja, esse bendito Consolador é aquele que nos conduz no meio dessa situação. Então, irmãos, olha quantos aspectos diferentes estão envolvidos nessa ação do Espírito Santo ao levar o Senhor para ser tentado. Foi o arranjo que o Espírito Santo fez. Ele planejou, a iniciativa foi dele, não foi do Senhor, muito menos do inimigo. Aliás, alguém já disse, não precisamos concordar, mas alguém já disse que se Satanás tivesse tido a opção, não teria ido para aquele confronto, porque ele foi derrotado também ali, né? E o Senhor, tendo sido tentado, naqueles 40 dias, ele saiu de lá vitorioso. E esse é o aspecto da resposta do Senhor. Qual que foi a resposta do Senhor? Vemos ao longo desses três textos, nós não lemos os três textos, mas se vocês lerem, nós não encontramos resistência nenhuma por parte do Senhor. Ele deixou ser conduzido, deixou ser levado, ele deixou ser guiado, naquele contexto. Não é de admirar que quando o inimigo se apresentou, ele disse, se és filho de Deus, então comanda que essas pedras se transformem em pães. O Senhor disse, nem só de pão viverá o homem. Ele não estava sendo tentado ali como Deus, porque Deus não pode ser tentado pelo mal. Ele estava sendo tentado como um homem. Por isso, quando ele disse, nem só de pão vive o homem,
Ele estava se referindo a si? Eu, como homem, eu não dependo apenas do pão, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. E em todas as respostas e atitudes que vemos do Senhor naquele evento, nós só podemos nos curvar em adoração ao Senhor. Perfeito em toda ação, em toda reação, ele não resistiu, ele não reclamou, ele deixou ser levado e conduzido e guiado pelo Espírito para e no deserto. Então isso deverá servir de guia para nós, quando considerarmos qual deve ser a nossa reação perante as situações de fogo ardente. E agora, no que concerne aos dois extremos, né, a necessidade e aos resultados dos arranjos do Espírito Santo com respeito ao Senhor, aí precisamos dizer o seguinte: é diferente com respeito a nós, mas é igualmente instrutivo. Daqui a pouquinho nós vamos relembrar rapidamente qual que é a nossa necessidade de sermos tratados pelo Espírito Santo. Eu creio que ninguém minimamente honesto vai dizer que não tem essa necessidade. Mas quando pensamos no Senhor, aí às vezes a gente sente assim: mas será que o Senhor tinha necessidade? Será que o Senhor, ele precisava desses arranjos do Espírito Santo? Irmãos, precisava. Não como Deus que ele era, porque como Deus ele é eternamente perfeito, eternamente completo. Mas, como acabamos de cantar, o Senhor se esvaziou, se fez carne. Ele se tornou homem. E como homem, ele precisava crescer, se desenvolver, amadurecer, ser completo, ser aperfeiçoado. E o texto de Hebreus nos ajuda a entender bem essa questão. Vamos abrir juntos em Hebreus, primeiramente no capítulo 2, os últimos dois versículos desse capítulo, versículo 17. Por isso mesmo convinha que, aqui é quase que dizer, havia uma necessidade, era necessário, convinha, que em todas as coisas se tornasse, falando do Senhor Jesus Cristo, se tornasse semelhante aos irmãos, para ser misericordioso e fiel sumo sacerdote nas coisas referentes a Deus e para fazer propiciação pelos pecados do povo. Pois naquilo que ele mesmo sofreu, tendo sido tentado, é poderoso para socorrer os que são tentados. Vamos imaginar que o Senhor não tivesse sido tentado. Claro que o Senhor não foi tentado apenas naquela ocasião. Imagina que o Senhor não tivesse sido tentado em momento nenhum da sua vida. Quando nós nos chegássemos a Ele frustrados, cansados de sermos tentados e de fracassarmos na tentação, talvez o ouvíssemos dizer: eu sei, meu filho, eu sei do que você está falando. Mas esse eu sei seria o eu sei de um Deus onisciente, um Deus que sabe todas as coisas. Mas, hoje, quando vamos ao Senhor e abrimos o coração muitas vezes em frustração, e ouvimos o eu sei, meu filho, esse eu sei é diferente. Não é um eu sei de um Deus onisciente, que ele é, mas é um eu sei de um homem, que ele é, que foi tentado à nossa semelhança em todas as coisas, mas sem pecado. É alguém que viveu o que a gente vive. Para nós é difícil entender isso. Mas isso é uma realidade absolutamente verdadeira.
O Senhor experimentou todas as coisas pelas quais nós experimentamos. E se ao longo da sua vida ele não teve doença, Isaías nos diz que lá na cruz, ele levou sobre si as nossas enfermidades. Ele as experimentou. Assim como o nosso pecado caiu sobre ele, as nossas enfermidades caíram sobre ele também. Ele sabe o que é doença. Ele caiu sobre ele essas doenças, ainda que ele não tenha vivido doença durante os dias da sua carne. Ele tem todo o conhecimento experimental da sua dificuldade, da minha dificuldade. Mas, irmãos, ele não nasceu assim. Ele precisava passar por essa experiência. É o que o texto diz, convinha que em todas as coisas se tornasse semelhante aos irmãos, para ser fiel, sumo sacerdote, nas coisas referentes a Deus, e para fazer propiciação pelos pecados do povo. E agora, tendo sido tentado, ele é capaz de socorrer aos que são tentados. Hebreus capítulo 5. Um outro texto muito parecido. Versículo 7. Ele, Jesus, nos dias da sua carne, tendo oferecido com forte clamor e lágrimas, orações e súplicas a quem o podia livrar da morte e tendo sido ouvido por causa da sua piedade, embora sendo filho, aprendeu a obediência pelas coisas que sofreu. E tendo sido aperfeiçoado, tornou-se o autor da salvação eterna para todos os que lhe obedecem, tendo sido nomeado por Deus sumo sacerdote segundo a ordem de Melquisedeque. Muitas vezes temos essa dificuldade com essa palavra, não é? Tendo sido aperfeiçoado. Porque na nossa cabeça é assim, então ele era imperfeito, ele tinha falhas, não nesse aspecto. O Senhor não tinha nenhuma falha. Mas se ele não tivesse se tornado homem, e em se tornando homem, se ele não tivesse aceito passar por todas as fases e os aspectos da vida do homem, ele não seria completo. É nesse aspecto que temos a palavra aqui, ele foi aperfeiçoado. Ele foi completo. E então, pôde se tornar o autor da salvação eterna. Observemos agora, para encerrar essa meditação, irmãos, os resultados na vida do Senhor. Então, se vocês voltarem ao capítulo 2, vamos observar como é que o texto coloca, o que que resultou dessa atitude do Senhor. No versículo 17, lemos, se tornasse. Depois de uma linha, para ser misericordioso. Mais uma linha, para fazer propiciação pelo povo. No versículo 18, diz, é poderoso para socorrer. Ou seja, agora ele é capaz de socorrer. E no capítulo 5, versículo 9, diz, e tendo sido aperfeiçoado, tornou-se. Então vemos como que na própria vida do Senhor, essas disposições, esses arranjos do Espírito Santo, que o levaram naquela ocasião para a tentação, e certamente ao longo de toda a sua vida, porque lemos que ele crescia em estatura e graça diante de Deus e dos homens, o Espírito Santo, desde a mais tenra idade do Senhor, foi organizando, arranjando as situações, dispondo tudo e submetendo o Senhor a esse treinamento. E ao final, o que vemos é alguém completo, que pode se tornar o autor da salvação eterna, que pode fazer propiciação, que pode se compadecer de nós. No Senhor nós temos todas essas fases. E com respeito a nós,
queremos ver como que elas se encaixam. E o primeiro ponto, mas talvez seja o mais fácil, mas precisamos considerá-lo, é a nossa necessidade dos arranjos do Espírito Santo. Quando Adão caiu, quando ele pecou, o Senhor disse a Adão, logo antes, falou assim, Adão, olha, de todas as árvores do jardim, comerás livremente, mas da árvore do conhecimento do bem e do mal, dela não comerás. Porque no dia em que dela comeres, certamente morrerás. Adão pecou, tomando e comendo da árvore, do conhecimento do bem e do mal. E sabemos que naquele dia morreu. Mas ainda conseguimos ver Adão se mover. Ainda conseguimos ver que Adão interagia com sua esposa, com Deus, com seus filhos. Então o que morreu em Adão naquele dia foi o seu espírito. Foi aquele órgão que Deus havia colocado nele, como uma lâmpada, que lhe daria condições de perceber Deus, de ter comunhão com Deus, de discernir questões espirituais. Seu espírito morreu. Morte é, você sai de uma condição para uma condição de disfunção, não tem função. Aquela função parou de existir. O espírito de Adão, ele não desapareceu. Ele simplesmente ficou inoperante. Alguém já disse que podemos imaginar com uma lâmpada que é desligada. Então não tem mais a luz. A lâmpada está ali. Você pode utilizá-la para escorar uma porta, por exemplo. Mas não foi para isso que ela foi feita. Então, o espírito de Adão estava, mas estava morto. E como consequência disso, o seu corpo pereceria. E de fato o seu corpo entrou num processo de degradação. O que Paulo chama de cativeiro da corrupção, do qual todos estamos presos até segunda ordem. Basta olhar o progresso, se é que assim pode dizer, o progresso dos nossos corpos ao longo do tempo. Ele vai degradando, ele vai se corrompendo. Alguns tentam ir contra essa maré, mas é só uma questão de tempo. Muito bem, mas Adão era também alma vivente. Então, quando Deus criou Adão, criou espírito, alma e corpo. Quando ele caiu, seu espírito morreu. Ele se desconectou de Deus. Ele não mais consegue apreender, discernir, entender as coisas de Deus. Por isso que Paulo diz que o homem natural não consegue discernir as coisas espirituais, porque eles são loucura. Ele não tem aquele órgão necessário para perceber questões espirituais. Certamente os irmãos já tiveram essa experiência, pregar o evangelho para alguém, e a pessoa, aquilo que lhe te parece óbvio, a pessoa não tem a menor percepção. E às vezes a gente até se impacienta, acha que é má vontade, a pessoa não quer. Irmãos, não é isso não. Eu fico imaginando, se tomássemos um cego de nascença e tentássemos, por exemplo, descrever a cor vermelha. O que é a cor vermelha? Ah, isso é fácil. É a cor do tomate. Mas ele nunca viu um tomate. Irmãos, não tem solução. Essa é a condição do homem caído. Sem o Espírito, ele não tem como aprender as questões espirituais. Graças ao Senhor, ele deixou alguma coisinha ali que é a nossa consciência, e por ali o Senhor pode mover. Mas o fato é que o homem caído precisava de ser restaurado. Caiu o Espírito, alma e corpo. Ele precisaria ser restaurado. Seu espírito, na sua alma e no seu corpo.
E esse é o nosso ponto de partida para enxergarmos a necessidade que temos dos arranjos do Espírito Santo. Vamos abrir rapidamente Ezequiel, capítulo 36. São palavras pronunciadas pelo Senhor para Israel, mas que descrevem um processo que se aplica a nós também. Então nós vamos tomar esses versículos emprestados de Israel. Versículo 26, o Senhor diz: dar-vos-ei coração novo, e porei dentro de vós espírito novo. Por que que eles precisavam de espírito novo? Eles precisavam do espírito novo porque o espírito com o qual o homem havia sido criado em Adão morreu. Aquele não serve mais. Então o Senhor precisa, na sua misericórdia, regenerar o nosso espírito, nos dar um espírito novo. E é isso que Ele estava prometendo a Israel aqui. Tirarei de vós o coração de pedra e vos darei um coração de carne. Então, se quisermos aplicar isso a nós, podemos imaginar isso aqui como sendo a nossa conversão, porque na nossa conversão, quando cremos no Senhor Jesus Cristo, o Senhor regenera o nosso espírito. Aquele espírito que havia perdido a sua função de comunhão, capacidade de perceber Deus e as questões espirituais, o Senhor toca e aquilo é regenerado. Né? Mas não para ali. Versículo 27. Porei dentro de vós o meu espírito. Não confunda os dois espíritos. Espírito do versículo 26 é um novo espírito do homem. É um espírito regenerado. O espírito do versículo 27, essa é uma promessa, é o Espírito de Deus. Porei dentro em vós o meu espírito. Isso só pode acontecer depois que o espírito do homem ele é regenerado, porque só então ele se torna um receptáculo adequado para a habitação do Espírito de Deus. E farei que andeis nos meus estatutos, guardareis os meus juízos e os observeis. Então, com isso, nós podemos imaginar que a salvação do Espírito está resolvida. Adão pecou, o Espírito dele morreu, e aqui temos uma promessa de Deus, não apenas aqui, tantos outros textos que nos falam que o Senhor, na nossa conversão, Ele regenera o nosso espírito, e porque agora sois filhos, Deus enviou ao nosso coração o Espírito do Seu Filho, que clama Abba Pai. Então, somos salvos, graças a Deus por isso. Agora, vamos pular para o corpo, né? Nós vamos deixar a alma para o final. Da mesma maneira como que em Adão, quando ele pecou e o seu espírito morreu, automaticamente seu corpo entrou em um processo de degeneração. Quando o Senhor regenera o nosso espírito e Ele traz o Seu Espírito para habitar em nós, o nosso corpo que está preso, é um cativeiro da corrupção, vai continuar ali, mas existe uma promessa, que o Espírito de Deus habitando em nós garante que esse mesmo Espírito vivificará o nosso corpo mortal. E esse versículo eu quero ler com os irmãos, Romanos capítulo 8. Observe que essa promessa tem a ver com o Espírito mesmo. Quando Deus resolveu o problema da salvação do nosso espírito, no dia da nossa conversão, nesse dia, ganhamos a vida eterna, nesse dia, ganhamos a promessa de que um dia teremos corpo espiritual. Ressuscitaremos com corpo espiritual. Esse é o termo utilizado por Paulo em Romanos capítulo 15. Se há corpo natural, há também corpo espiritual. Esse corpo é aquele que haveremos de receber.
E isso é consequência de quê? De termos crido no Senhor. Não é? Capítulo 8 de Romanos, versículo 11. Observe que a conexão aqui é feita entre o espírito e o corpo mortal. Se habita em vós o espírito daquele que ressuscitou a Jesus dentre os mortos, esse mesmo que ressuscitou a Cristo Jesus dentre os mortos, vivificará também o vosso corpo mortal por meio do seu espírito que em vós habita. E ainda que esse versículo certamente tenha uma aplicação atual para nós, o nosso corpo hoje, apesar de tudo, se beneficia da vida do Senhor em nós. Mas a grande promessa é aquela que está ainda por se cumprir. É que um dia, à semelhança do Senhor, teremos corpo espiritual. Então o espírito e o corpo estão contemplados. E a alma? E essa tal alma? Essa que também caiu, que também ficou completamente desordenada, é nessa condição que nós nos convertemos. Então, certamente os irmãos já tiveram essa experiência. Um recém-convertido, não temos qualquer dúvida de que realmente creu no Senhor, porque percebemos a vida do Senhor nele. Mas ao considerar tantos outros aspectos da vida da pessoa, a vida da pessoa está uma bagunça total e completa, sob todos os possíveis aspectos. Por quê? Porque essa alma, que foi bagunçando e confundindo e crescendo fora de proporções ao longo de toda uma vida, quando a pessoa se converte, não muda assim. O espírito é regenerado assim. Há uma promessa para o corpo, mas a alma precisa passar por um longo processo de transformação. E desse longo processo de transformação nos fala a palavra de Deus, especialmente nas epístolas de Tiago, 1 Pedro também. E muitos chamam isso de a salvação da alma ou a santificação. E, irmãos, se o Espírito Santo tem papel fundamental, determinante na salvação do nosso espírito, na regeneração do nosso corpo, veja bem o que diz esse texto, por meio do seu espírito que em nós habita, ele vivificará também o nosso corpo mortal. Não é difícil de entender que o Espírito Santo também tem papel fundamental na salvação da nossa alma, na nossa santificação, no nosso trato. Só que o Espírito Santo tem seus métodos, ele tem seu calendário, ele tem seu jeito, o irmão nos falava há pouco, seus caminhos. Quais são os caminhos do Senhor? Precisamos aprender a tentar, a ouvir o Espírito Santo. Não para matar a nossa curiosidade, mas para reconhecer que é Ele e correr após Ele. Para reconhecer que é Ele e nos rendermos ao seu conduzir. Ainda que por vezes seja um impelir com força em direção a situações que a gente não quer. Você não precisa gostar. Nós só precisamos ceder e permitir que o Espírito nos conduza. Então, irmãos, grande esse desafio. E às vezes olhamos para a salvação da nossa alma, nossa santificação, olhamos para situações difíceis, situações de fogo ardente e nos parecem grandes montanhas, grandes montes. Eu queria repartir um pensamento que eu li de um irmão, para isso vamos abrir no livro de Zacarias. Zacarias capítulo 4. Imagine que o Senhor, falando para esses montes que nos assustam, faça a sua lista de montes, não precisa me falar não. Quais são os seus montes, seus desafios, aqueles desafios que parecem completamente intransponíveis?
versículo 7. Quem és tu, ó grande monte? Diante de Zorobabel serás uma campina. Oh, como gostaríamos de que todos os nossos montes fossem transformados numa campina pela qual pudéssemos trafegar sem maiores dificuldades. Mas aqui existe essa palavra. E a gente passa e imagina assim, poxa, como será isso possível? E a resposta está no versículo anterior, versículo 6. Preste atenção. Prosseguiu ele e me disse, esta é a palavra do Senhor a Zorobabel, não por força, nem por poder, mas pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Irmãos, esses montes, quaisquer que sejam, não serão aplainados, não serão atravessados pela força e pelo poder do homem. Não adianta, nós somos incapazes disso. Mas pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Não por força, nem por poder, mas pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Comentando a respeito desse texto, o irmão Austin Sparks disse que o Espírito Santo em nós é a contraparte de Deus para todo alto monte. O Espírito Santo em nós é a contraparte da parte de Deus para fazer jus frente a todo alto monte. Não é pelo seu poder, nem pela sua força, mas pelo Espírito de Deus. Não há outra maneira. E nós precisamos ver isso. Para encerrar, irmãos, ao final das sessões, eu procurei buscar um exemplo, uma vida de alguém na qual a gente pudesse reconhecer de forma muito, muito clara esses quatro aspectos. O meu personagem escolhido foi José do Egito. Então vamos encerrar só considerando a necessidade dos arranjos de Deus na vida de José. E se o Senhor permitir, ao longo da semana voltaremos à vida de José para considerarmos os outros aspectos, a manifestação das exposições do Espírito Santo, a resposta, a reação de José e também os resultados. Capítulo 7 do livro de Gênesis. Vamos ler a partir do versículo 2. Esta é a história de Jacó. Tendo José 17 anos, apacentava os rebanhos com seus irmãos. Sendo ainda jovem, acompanhava os filhos de Bila e os filhos de Zilpa, mulheres de seu pai, e trazia más notícias deles a seu pai. Ora, Israel amava mais a José que a todos os seus filhos, porque era filho da sua velhice, e fez-lhe uma túnica talar de mangas compridas. Vendo, pois, os seus irmãos que o pai amava mais que a todos os outros filhos, odiaram-no e já não lhe podiam falar pacificamente. Teve José um sonho e o relatou a seus irmãos, por isso o odiaram ainda mais. Pois lhes disse, rogo-vos, ouvi este sonho que tive. Atávamos feixes no campo, e eis que o meu feixe se levantou e ficou em pé, e os vossos feixes o rodeavam e se inclinavam perante o meu. Então lhes disseram seus irmãos, reinarás com efeito sobre nós? E sobre nós dominarás realmente? Com isso, tanto mais o odiavam por causa dos seus sonhos e das suas palavras. Teve ainda outro sonho, e o referiu a seus irmãos, dizendo, sonhei também que o sol, a lua e 11 estrelas se inclinavam perante mim. Contando a seu pai e a seus irmãos, repreendeu o pai e lhe disse, que sonho é esse que tivestes?
Acaso viremos eu e tua mãe e teus irmãos a inclinar-nos perante ti em terra? Então, a história de José nós a conhecemos. Seria interessante poder abordar esse assunto sem conhecer o final da história. Né? Porque nós poderíamos avançar sempre com aquela dúvida, né? O que vai acontecer? Bom, mas conhecemos a história. Mas vamos fazer de conta que a gente não a conheça. Aqui encontramos esse jovem, José, 17 anos. E o versículo 2 diz que ele trazia más notícias dos seus irmãos a seu pai. Alguns veem nisso uma referência a um caráter subótimo de José, que gostava de voltar ao seu pai e contar as coisas erradas, né, que os seus irmãos faziam. Nada que a gente conheça, né, na nossa vida familiar, não é mesmo? Eu não sei do que ele está falando, mas a gente imagina, né? Outros acham que não, que José era gente muito boa. Realmente, assim, aqui ele sentia na necessidade de avisar a seu pai as coisas que seus irmãos faziam. Bom, como se não bastasse isso, o versículo 8, no finalzinho, diz que seus irmãos odiavam não apenas por conta dos seus sonhos, mas também das suas palavras. Observaram? Final do versículo 8. E o odiavam por causa dos seus sonhos e de suas palavras. Então, aparentemente, as próprias palavras de José para com seus irmãos não eram lá, talvez, muito amigáveis ou pacíficas. Com tudo isso, como essa é uma questão controversa, vamos deixar esse aspecto da personalidade de José de lado. Nós vamos só mencionar o seguinte: vemos a necessidade dos arranjos do Espírito Santo na vida de José, no fato de que ele teve dois sonhos. E quando ele relatou esses sonhos a seus irmãos, e depois a seu pai, tanto os irmãos quanto o pai, a resposta deles, em essência, é: isso é impossível. José está falando do quê? Você ficou doido? Reinarás tu com efeito sobre nós? Nós, eu e a tua mãe, nos prostraremos diante de ti? Humanamente falando, os sonhos de José eram impossíveis de serem realizados. Ele era quase o caçula, só tinha Benjamim depois dele, né? E os sonhos eram de tal monta que, aos olhos do homem, eram como grandes montes, eram impossíveis. Mas sabemos qual que é o final da história. Sabemos que foi muito mais do que vemos nesses sonhos. Esses sonhos se cumpriram, sim, mas foi muito mais do que isso. Será que foi por alguma coisa que José fez? Alguma iniciativa de José? Certamente, José teve uma atitude muito positiva, mas ele não tomou nenhuma iniciativa. O que precisamos ver ao longo da vida de José são os soberanos arranjos e disposições do Espírito de Deus, ordenando situação após situação para que aqueles sonhos pudessem ser realizados. Ah, irmão, se pela graça do Senhor nós pudermos ver algo disso, nós realmente teremos que ter uma atitude diferente com respeito às nossas situações particulares de fogo ardente, porque elas têm um objetivo, são destinados a provar-nos. E o versículo 13 de 1 Pedro capítulo 4 menciona o dia da revelação da glória do Senhor e diz: para que naquele dia vos alegreis exultando. Precisamos ver além da dificuldade do fogo, da fornalha, que muitas vezes são os arranjos do Espírito Santo, mas esses têm um objetivo eterno.
Então, com a ajuda do Senhor, amanhã consideraremos como que esses arranjos, como eles são manifestos na nossa vida. Mas é necessário que percebamos que nós temos a necessidade de que isso aconteça e de nos submetermos a esse operar do Espírito Santo em nossa vida. Que o Senhor nos abençoe. Amém, irmãos.